Aqui, mano, foder os gajos. Mais um Ed. Outro Ed. Outro Ed. Tem gério, Pedro. É bruto. Outro Ed. O problema é que estou a ficar sem balas, puto. Eu há um bocado estava aí, se estava de polo. Eu já não estou com a mais um Ed, puto! Ah, já não tenho balas, eu não acredito. Nasce aqui, puto, para me dar as balas. Já está, já está. Mais um Ed. É da puta do avião. Mais um Ed. Que é isto, pá? Foi o avião? É! Foda-me o esconderijo, meu! Eia, foda-se! Estava ali também acampado, meu! Eia, estava a matar tudo, sócio! Foda-se! Tenho a queima-roupa, passou aqui, mano. Ah, morri. Ah, puto, foda-se. Estava a matar tudo ali, Rush. Eu sei, mano. Ganda Ed. Mais um Ed. Oh, mano, o que é que é essa merda? Fica aqui para baixo. Para baixo do V, mano, para o V.